Oi, gente, tudo bem? Galera, falando um pouquinho sobre assuntos que eu geralmente não falo aqui, porque tenho um pouco de receio de falar, até porque eu sou uma pessoa que tem uma religião há 27 anos, eu sou budista, e eu super, hiper, mega fui incentivada e sou incentivada a cada leitura da Nova Revolução Humana. Eu sou incentivada a estudar e pesquisar sobre outras religiões para dialogar com as pessoas e não ficar vomitando, falando que uma religião é melhor do que a outra. E nesse sentido eu venho estudando, estudei já um pouquinho sobre Umbanda, um pouquinho sobre Candomblé. Eu quero inclusive me aprofundar mais nas religiões de matriz africanas, bem mais, eu quero me aprofundar, até para realmente ter como dialogar com as pessoas, dialogar e não discutir. Bom, nesse estudo todo, né, eu há 5 anos atrás, 4 ou 5 anos atrás, eu assisti pela primeira vez o Data Limite, falando sobre o programa Pinga Fogo, inclusive no YouTube tem, tá? Sei, tem um dos vídeos, tem vários, né? Mas tem uma aqui que é Programa Pinga Fogo 2 com Chico Xavier, 1971, parte 1, tem 5 horas e 16 minutos de duração. Encarem como uma série. Gente, é sensacional. Eu não vi tudo ainda, tá? Não vi mesmo tudo. Confesso, cara, que humildade. O Chico deveria ser tombado como patrimônio histórico. De verdade, gente. E outra, que sabedoria. Que top. 1971, galera. Se a gente acha conservador, fundamentalista e patriarcal nesse momento, vocês imaginam naquele momento, justamente quando o nosso país estava em uma ditadura, numa intervenção militar. Mas enfim, bora lá. O Data Limite traz esse período aí, esse 50 anos de 1969, quando o homem pisou na Lua, até julho de 2019. Que praticamente assim, foi uma, entre aspas aí, um acordo, é o que eles falam, tá, pessoal? Um acordo, né, com Jesus realmente colocando de alguma forma, eu tô falando um palavreado bem chulo, mas é como se fosse isso, ele colocou dele na reta, dizendo aos seres mais evoluídos de planetas celestiais e superiores que não haveria uma terceira guerra mundial nesse período. Nem a bomba atômica, nada. Nesse período, nos 50 anos. E que se realmente isso acontecesse, de alguma forma, tá? Me corrijam se eu estiver errada, tá, pessoal? Se não acontecesse isso, nós teríamos evoluções e mais evoluções a partir de 2019. Tudo que se viu, né, no início de 2020, foi uma pandemia. Só que detalhe, galera, é parte da evolução, é parte da transição planetária, a pandemia. Por que que é parte da transição planetária? Porque existem, e eu vou ler para vocês o primeiro ponto, que é um, nossa, essencial, cara, muito bom, inclusive, que é do livro A Gênese, do Allan Kardec, tá? Abre aspas. Para que na terra sejam felizes os homens, preciso é que somente a povoem espíritos bons, encarnados e desencarnados, que somente ao bem se dediquem. Havendo chegado o tempo, grande emigração se verifica dos que a habitam, a dos que praticam mal pelo mal, ainda não tocados pelo sentimento do bem, os quais, já não sendo dignos do planeta transformado, serão excluídos, porque, se não, lhe ocasionariam de novo perturbação e confusão e constituiria um obstáculo ao progresso. Substituí-los hão, porque é uma linguagem, obviamente, do século XVIII ou XIX, que é Kardec, né, nessa época. Substituí-los hão espíritos melhores que farão com que reinem em seu seio a justiça, a paz e a fraternidade. A época atual é de transição. Confundem-se os elementos das duas gerações. Colocados no ponto intermédio, assistimos à partida de uma pessoa e à chegada de outra, já se assinalando cada uma no mundo pelos caracteres que lhe são peculiares.
Livro a Gênesis, capítulo 18, item 27 e 28. Loucura total. A partida de uma, chegada de outra. E aí, o Geraldo Lemes Neto, que é um discípulo do Chico Xavier, eu considero assim porque ele passa tanta coisa, cara, nas entrevistas que ele... entrevistas não, palestras que ele faz em alguns centros espíritas, e essa palestra que eu assisti tinha esse trecho, era de um centro espírita de Minas Gerais. Ele é de Minas Gerais, né, assim como Chico também. Enfim, desse processo todo, gente, olha que loucura. Entender que a pandemia é parte dessa transição planetária para um mundo de regeneração, e que espíritos que tiveram a chance de mudar nesta existência, no planeta Terra, e usaram o seu livre-arbítrio para não mudar, simplesmente partirão. Porque é como se fosse assim, eu senti, tá, isso, estudando. Aqui não é a casa da mãe Joana. Nós precisamos, de alguma forma, criar um mundo melhor, mas só conseguiremos se as pessoas forem melhores para o mundo e cuidarem do planeta. Cuidarem de si e do planeta. Galera, é muito louco, porque esse processo, e aí eu vou ler um trecho da Nova Revolução Humana sobre esse século, século XXI, para deixar de ser um século de guerras e se tornar um século de paz. Daisaku Ikeda diz no prefácio, no volume 1, volume 2, enfim, o prefácio é praticamente o mesmo, né? Abre aspas, Mahatma Gandhi declarou que a força do espírito é mais poderosa do que a bomba atômica. Para conseguirmos transformar este século de guerras num século de paz, devemos cultivar o poder ilimitado que existe no interior de cada pessoa. Este é o significado de revolução humana. A evolução seria, nesse processo, pelo que eu entendo, tá, pessoal? O início de uma mudança. Você ter desejo de mudar. Mesmo que aos poucos. Diariamente. A revolução é o final. É a mudança completa. De uma pessoa, digamos assim, uma pessoa que tinha, era materialista, por exemplo, extremamente materialista, para uma pessoa que equilibra, cujo caminho do meio ela sabe muito bem, porque é o controle do mal, o bem controlando o mal. Cada um tem o bem e o mal dentro de si. Então, o caminho do meio seria esse controle do bem sobre o mal. Ele fala também, Daisaku Ikeda, sobre seu mestre Josei Toda. E ele dizia muito, quero banir a miséria da face da terra. O meu profundo desejo é banir a miséria da face da terra. A miséria, pessoal, não é a miséria fome e alimentos. É a miséria do coração. A primeira que deve ser eliminada, para que a miséria, fome e alimento deixe de existir. Seja eliminada também. Para que as pessoas vivam uma vida melhor. Esse mundo materialista vai ser eliminado. Haverá um equilíbrio. E é necessário isso, galera. Porque senão a gente não vai evoluir, nós não vamos progredir, nós não vamos à frente. E aí, olha que
louco. Ele fala, inclusive o Chico, né, sobre a ciência e várias coisas que a ciência, né, trará, tecnologia e ciência trarão de mudanças aí. Umas já estão acontecendo, outras ainda não. Mas o que eu quero estar viva para ver é quando ele fala que a ciência vai provar a vida após a morte. Não será a religião, será a ciência provando. E detalhe, pessoal, tem no despertar, tem o data limite, né, que fala sobre essa data limite e tal, o que vai acontecer, e os estudos de ufólogos e tudo mais. Muito interessante, por favor, assistam, tá? Se vocês assistirem, venham aqui depois comentar comigo, né, as coisas pra gente trocar. O intuito é trocar experiências, pessoal, tá? E aí, tem o despertar. O despertar é a sequência. Eu encarei como uma sequência do data limite. É um despertar para a nova era. E tem uma pessoa que teve uma experiência que fala da experiência quase-morte. E um cientista contando sobre os pacientes que levaram a ele as experiências de quase-morte. EQM, que eles chamam. Então, galera, a ciência já está... Tá? Então tem muita coisa, cara, eu me arrepio de falar. O Chico é foda, cara. Muito foda. Daisaku Ikeda também. Pra quem não o conhece, quiser saber mais, tem vários livros dele: Diálogos com Arnon Toynbee, Austregésulo de Ataíde. Tem vários: tem Vida, um Enigma, Uma Joia Preciosa. Tem livros dele também. Tem A Nova Revolução Humana, do volume 1 ao volume 30. Falando da vida dele, da vida de todos os membros, né, próximos, né, e também o histórico de onde ele ia, porque ele viajou o mundo. O budismo que eu pratico tem 192 países. Então, ele viajou o mundo levando e dialogando com pessoas de outras religiões também. Estudando, lendo sobre ele, para dialogar sinceramente, sem essa de que a minha é melhor do que a outra. E o mais bacana, galera, é que, assim, estudando, né, sobre semelhanças, diferenças, budismo e espiritismo, o espiritismo, ele explica também sobre a lei de causa e efeito, mas ele explica de uma forma menos aprofundada. O budismo se aprofunda mais e entra na causalidade da lei mística, que é essa revolução humana eliminando tudo aquilo que aconteceu no passado. Mas a revolução de dentro para fora. Você eliminando tudo aquilo, todo o passado. E outra, como praticante, eu praticamente escolhi. Tudo que eu estou passando hoje, eu escolhi. E escolhi justamente para falar da lei mística, para falar, né, para conversar com as pessoas sobre o budismo e por aí vai. Tô resumindo para vocês, porque é muito profundo. Beleza? Gente, é muito show de bola. Eu, sinceramente, o vídeo ficou longo, desculpa. Mas, assim, é um assunto que, meu... Cara, eu fico horas estudando sobre isso, vendo vídeos e... E uma outra coisa que eu achei muito interessante, só para finalizar. Os espíritas falam sobre degredo. Campo de saída dos espíritos retardatários para um mundo primitivo ou outro mundo de expiação e provas, porque no planeta Terra eles não poderão ficar. A evolução, sim, vai acontecer. Já está, já estamos no processo. Tem muita coisa ainda, muita água vai rolar debaixo dessa ponte. Mas é necessário realmente que cada um compreenda qual é o ponto que precisa evoluir, sabe? Mesmo que seja aos poucos. Né? A questão da ética, galera, a questão da desonestidade, para mim, é um dos primeiros pontos que deveria ser avaliado, sabe? Isso para mim. Mas, enfim, isso é um papo para vários vídeos, né? Tem, nossa senhora, quase 15 minutos de vídeo, gente, desculpa. Mas eu gosto muito de falar sobre esse assunto. Eu queria trocar experiência com vocês, queria saber de vocês, o que vocês pensam sobre o assunto. Enfim, se vocês já estudaram sobre isso. Tem espíritas aqui também
que podem falar um pouquinho mais sobre isso, sobre o Livro dos Espíritos, a Gênese, enfim, outras coisas. Vamos trocar. É importante isso. Beleza? Gente, um beijo grandioso para vocês e até!